Depois de 3 anos aplicando ideias minimalistas na minha vida, muita coisa mudou. E apesar de muita gente se interessar pelo minimalismo pelas questões materiais ou estéticas, na minha experiência eu posso dizer que as práticas realmente poderosas e transformadoras aconteceram em outro lugar. Por isso, nesse vídeo eu vou compartilhar com você essas práticas minimalistas realmente poderosas, que vão muito além dos objetos e que podem ser aplicadas por qualquer pessoa. Em meio à complexidade de uma vida de acumulação e consumismo, as pessoas percebem que as coisas que possuem acabam as possuindo e querem reverter essa lógica. É por isso que muita gente busca no minimalismo como estilo de vida uma solução para a relação com os objetos, ou até mesmo na busca por uma estética material específica. E o minimalismo realmente é uma ótima solução material. Mas o interessante é que, em conjunto com essa transformação, o estilo de vida minimalista pode proporcionar outras mudanças, as de mentalidade, que podem transformar a vida de qualquer pessoa de maneira ainda mais profunda. Na minha experiência com o minimalismo, eu me surpreendi muito com esse universo além dos objetos, com essa profundidade que a lógica minimalista possibilita. São ideias que simplesmente mudaram a minha vida em vários sentidos. Você provavelmente já sabe que a base central do minimalismo como estilo de vida é a intencionalidade, que é basicamente buscar viver de maneira mais consciente. E conforme esse esforço de trazer mais consciência para a vida vai ficando mais natural, quando você passa a buscar fazer as coisas de maneira mais presente, mais consciente, você começa a abrir espaço para desenvolver autonomia de pensamento. E é aí que as coisas dentro do minimalismo começam a ficar realmente interessantes. Porque quando você decide que quer ser mais intencional, aí surge uma possibilidade muito transformadora, que é tudo o que você faz, pensa ou acredita, agora pode ser questionado. Desde o questionamento, eu preciso mesmo comprar isso? Até, por que eu penso isso? Por que eu tenho esse sonho mesmo? De onde é que vem essa minha crença? E quando você começa a encontrar essas respostas, você começa a perceber que dentro de você tem noções de vidas que foram programadas, coisas que foram impostas, que foram se entranhando dentro de você ao longo do tempo e que não são nem verdadeiramente suas. Questionar esses valores base, essas crenças enraizadas, para muita gente é uma experiência muito transformadora. Porque por muitos anos essas ideias foram uma lente imperceptível, mas que guiou suas decisões por muito tempo. Conforme a autonomia de pensamento cresce, é possível entrar em contato com os valores essenciais e mais profundos, aqueles que estão no seu âmago, aqueles que são o que você realmente é. Ah, então você está falando que eu vou sair da Matrix, desenvolver meu próprio sistema de crenças e valores e ser um ser único em minha sociedade de massa? Não, você sempre vai ser um ser social. E a gente sempre vai estar condicionado a esses valores que a gente cria em sociedade. Mas a questão é que, uma vez que uma pessoa se abre à possibilidade de questionar os seus valores, suas crenças, suas atitudes, é natural que essa autonomia aumente. E nós temos naturalmente essa tendência de achar que a gente sempre está certo. Muitas vezes, por nem considerar essa possibilidade do auto-questionamento, a gente acaba se colocando em armadilhas de ilusão. E quando a gente finalmente consegue perceber que a gente estava equivocado, a gente até pensa, né? Nossa, não acredito que eu pensava dessa maneira naquela época, né? O que que foi, filho? E isso é uma expansão de visão, né? Saber que a gente tem essas lentes é um passo fundamental para desenvolver mais essa autonomia de pensamento que a gente está falando. E quando a gente fala sobre minimalismo como estilo de vida, como a gente já falou aqui, como eu sempre falo no meu canal, a gente está falando sobre intencionalidade, sobre ser mais consciente. E quando a gente coloca essa intencionalidade, essa maior consciência na maneira como a gente olha para nós mesmos, aí a gente está abrindo esse caminho e fomentando o crescimento dessa autonomia mais abrangente. Uma autonomia que nos faz perceber não só como alguns objetos podem ser um peso desnecessário, mas também como crenças, expectativas e dogmas podem ser pesos que não precisamos carregar. Porque essa autonomia é um portal para a busca do que realmente importa. E principalmente pelo poder de escolher de maneira proposital o foco das nossas vidas.
Um indivíduo mais autônomo mentalmente é também um ser humano menos suscetível a fazer escolhas impulsivas ou escolhas socialmente incentivadas que não fazem sentido para ele. Minimalismo, para mim, é só mais um nome para um caminho de encontro com a essência. Viver uma vida mais simples é basicamente buscar o essencial em meio a tanta informação que a gente recebe a todo tempo. Pensa em como antes da internet as fontes de informação diária de uma pessoa eram muito menores do que a gente tem hoje. E principalmente agora, né, com essa situação que o mundo está passando, a gente tem recebido muitos estímulos sociais, é muita coisa que fica se empilhando na nossa mente. E eu não vou ficar dando uma de saudosista aqui. Eu gosto muito da internet, eu gosto das redes sociais, eu gosto aqui do YouTube, por exemplo. Essa questão da popularização da internet, para mim é uma coisa fascinante. A gente vive, sim, num momento histórico muito único. A gente só precisa aprender a viver nesse novo mundo, a viver bem em meio a esse mar de informações, né? A gente só precisa aprender como humanidade. E para mim isso significa estar em contato com a nossa essência, sabe? Eu penso nesse caminho de encontro com a essência como uma caminhada por uma névoa densa segurando uma corda. Toda vez que a névoa me cega, é a corda que me dá a resposta do caminho para onde seguir. A vida de aparências é pura névoa. No caminho da essência, o que importa é a verdade. O que realmente acontece é o que deve importar. Essa névoa faz a gente pensar que o mundo das aparências é o importante. Faz a gente se preocupar demais com o que os outros pensam da gente e acreditar que isso determina o que a gente é. Mas o contrário é o verdadeiro. Na verdade mesmo, ninguém liga para você. E eu já falei sobre isso em outro vídeo. Com uma vida mais consciente, é possível se ligar mais facilmente a essa corda, ao que é essencial, ao que realmente importa. E compreender que mais importante do que as aparências, do que você acha que as pessoas pensam de você, é o que você realmente é. É como na relação com o dinheiro. O que importa não é o quão rico você parece ser, mas sim o quão rico você realmente é. Parecer rico nunca vai te fazer rico. Na verdade, só parecer rico pode te levar para o caminho oposto. E como eu falei antes, nós somos seres sociais. A gente nunca vai parar de se importar totalmente com o que os outros pensam. A gente sempre vai levar em consideração essa nossa lógica social. Mas a ideia é focar no que nós realmente somos. Tudo que a gente foca se expande. Então, se a gente foca no nosso real ser, é natural que ele vá ganhar uma certa expansão. Da mesma forma, se a gente foca no mundo das aparências, distanciando essa aparência do real ser, é natural que essa discrepância vá se expandindo. E isso causa essa desarmonia entre o que se é e o que se quer ser. Com um caminho de busca pelo essencial, é possível enxergar a superficialidade de uma vida de aparências e poder focar no que realmente importa, que é o ser. O tópico anterior é basicamente uma pequena parte de uma conduta baseada numa lógica de pensamento focada na seletividade. Como a gente já conversou, a humanidade nunca teve tanto estímulo, e se perder em meio a eles é comum. Quantas vezes você já esqueceu o que ia fazer porque de repente estava vendo qualquer coisa no celular? Agora imagina isso na estrada da vida. Quantas vezes você deixou de focar em algo com potencial para fazer outras coisas que te empolgavam mais no momento e que te davam benefícios a curto prazo? A variedade de opções que o mundo nos proporciona nos deixa confusos. São tantas possibilidades que nós acabamos por não fazer nada. Quanto mais escolhas disponíveis, mais difícil é para a gente tomar uma decisão. E tem tanto conhecimento disponível que a gente acaba não conhecendo nada de maneira profunda. E eu acredito que ser seletivo hoje e nos anos que vão se seguir é uma habilidade de ouro. Sabe, conseguir focar, conseguir pensar a longo prazo é algo que vai distinguir as pessoas. Na verdade, sempre foi assim, só que hoje tá mais difícil de focar em algo justamente por essa quantidade de estímulos e de escolhas que a gente tem disponíveis. Saber distinguir o importante do supérfluo nos faz levar uma vida mais próximos da essência. Ser seletivo em tudo é necessário. Porque pensa comigo, basicamente, se você não for seletivo com aquilo que você consome nas redes sociais, por exemplo, daqui a 2 anos você pode ser uma pessoa totalmente diferente, justamente por essas escolhas de absorção que você fez.
elas podem te levar a lugares mentais que você nem imagina. O poder de mudança da absorção de ideias por um período de tempo é imenso. Basta a gente olhar para a polarização que as redes sociais ajudaram a criar. Por isso, ser seletivo só com as coisas que a gente compra não é suficiente. A gente tem que ser seletivo com absolutamente tudo, e principalmente com aquilo que entra aqui. Até piscou a luz. Seja seletivo ou seja selecionado. Se você gosta dos meus vídeos e não quer perder nenhum deles, entra no meu site, juniorcuiava.com.br, e cadastra lá o seu e-mail. Aí sempre que sair um vídeo novo, eu vou te avisar.